Boa noite a todos. Boa noite. Hoje é 10 de março de 2017, nós estamos reunidos para estudarmos a obra Paulo e Estevão. Vamos iniciar fazendo a nossa prece, que será feita pelo nosso irmão Maurício. Amado Mestre Jesus, quanta felicidade, Senhor, nos inunda um coração nesse momento de estudo, de reencontro, de adquirir novos ensinamentos, de nos fortalecermos para a vida. Que essas singelas páginas, tão ricas, tão iluminadas, possam chegar a cada um, de acordo com as suas necessidades. Que possamos compreender a verdadeira necessidade do perdão, a necessidade de jamais nos acomodarmos, de buscar compreender, de controlar a fera que existe dentro de nós, o orgulho, a vaidade e o egoísmo. Que a cada dia, Senhor, possamos nos iluminar um pouco mais e levar essa luz a todos os cantos, começando dentro dos nossos próprios lares. Abençoe e guarda cada um aqui presente, aqueles que não puderam comparecer, e principalmente aqueles que estão sempre a nos acompanhar. Muito obrigado, que assim seja. Vamos então fazer a nossa retrospectiva de Paulo? Então, a semana passada, nós estamos no ano de 64. Aconteceu o incêndio na manhã de 16 de julho de 64. A ideia, realmente, o incêndio foi ocasionado pelo Nero. A ideia dele era destruir uma parte menor que ele queria reconstruir. Só que ele não imaginou, aquele fogo tomou uma proporção enorme. E nesse momento ainda aqui, já estava havendo a perseguição aos cristãos? Estava, mas ainda não declarada totalmente. Já havia perseguição aos cristãos, às pessoas pobres. E nesse momento agora aqui, vão ter que arrumar um culpado. Vai ter que haver um julgamento, quem foi que tocou fogo em Roma. Vamos lá? Nesse interim, quando o verbo imperial se tornara mais significativo, notou-se que a massa popular se agitava estranhamente. Maioria esmagadora irmanava-se agora num grito terrível. Então, em uma só voz, o grito terrível. Vai lá, gente. Cristãos às feras, às feras. O filho de Agripina, Nero, encontrara a solução que procurava. Qual era a solução? Arrumar um culpado. Ele que procurava em vão, no espírito superexcitado, as novas vítimas das suas maquinações abomináveis, as quais pudesse atribuir a culpa dos sucessos lamentáveis, viu no brado, no grito ameaçador da turba, uma resposta às próprias cogitações sinistras. É o que nós chamamos de uma obsessão coletiva. Entendeste? Viu no brado ameaçador da turba uma resposta às próprias cogitações sinistras. Nero conhecia o ódio que o povo votava aos seguidores humildes do Nazareno. Os discípulos do Evangelho mantinham-se alheios e superiores aos costumes dissolutos e brutais da época. Então, ele diz assim, os seguidores de Jesus, aqueles que se tornaram cristãos, eles não seguiam a cultura do povo romano a nível religioso, não faziam as adorações e muito menos faziam as oferendas. Matar, isso, aquilo, outro. Não participava mais desse ritual.
Então, eles, os romanos, passaram a ter uma raiva muito grande dos cristãos. Os discípulos do evangelho mantinham-se alheios e superiores aos costumes dissolutos e brutais da época. Não frequentavam os circos, afastavam-se dos templos pagãos, não se prosternavam diante dos ídolos, nem aplaudiam as tradições políticas do império. Além disso, isso tudo era a atitude do cristão. Você vê que o cristão, verdadeiramente, ele muda sua vida social. Além disso, pregavam ensinamentos estranhos e pareciam aguardar um novo rei. O grande Estrião, né, o homem vil do Palatino, Palatino, gente, também é uma das sete colinas, tá? Famosas sete colinas de Roma. Tinham Aventino, Caritólio, Célio, Esquilino, Palatino, Quirinal e Viminal. Eram as sete colinas de Roma. Então, o grande homem vil do Palatino sentiu uma onda de alegria invadir-lhe os olhos míopes e congestos. A escolha do povo romano não poderia ser melhor. Os cristãos deviam ser mesmo os criminosos. Sobre eles deveria cair a espada vingador, né? Trocou um olhar inteligente com Tigelino. Quem era Tigelino? O chefe da guarda. Perverso. Então, trocou o olhar. Tigelino com certeza sabia que Nero era o responsável pelo incêndio. É porque ele era um dos palacianos, né? Exatamente. Era um dos áulicos, que assim, áulicos aí era era um povo que vivia ali em volta dele, eram os que viviam no palácio. Que ouvia, né? Que ouvia tudo, vivia lá dentro, né? Bajulando, inclusive, o próprio Nero. Os cristãos deviam ser mesmo os criminosos. Sobre eles deveria cair a espada do vingador. Trocou um olhar inteligente com Tigelino. Como a exprimir que haviam apanhado, ao acaso, a solução imprevista, e logo afirmou a massa enfurecida que tomaria providências imediatas para reprimir os abusos e castigar os culpados da catástrofe. Finalmente, que o incêndio seria considerado crime de lesa majestade e sacrilégio, para que os castigos também fossem excepcionais. A tortura será maior. Só a título de informação, pois não. Conceição, esse Estrião aí, no antigo Império Romano, no teatro daquela época, o Estrião era o grande comediante, o grande farsante, era o ator que vivia o papel do comediante, do farsante. Daí o Emmanuel usar o termo, né, porque era no tempo de Roma. E seria homem vil era também. Era homem vil também, né? Mas a época do teatro de Roma era o ator que fazia o papel de comediante, de farsante, né? Eu achei bem interessante o Emmanuel colocar. Porque ele estava aí um verdadeiro farsante. Um verdadeiro artista. Né? Um verdadeiro artista, né? Chorando, se lamentando, né? Dizendo que ia acolher todo mundo, né? Tanto ele que tinha feito. É um verdadeiro artista. Era um artista, né? As primeiras prisões realizaram-se como flagelo maldito. Numerosas famílias refugiaram-se nos cemitérios e nos arredores da cidade meio destruída, receoso dos algozes implacáveis. Praticava-se toda a espécie de abusos. Olha lá, gente. Jovens indefesas eram entregues nos cárceres ao instinto feroz de soldados sem entranhas. Anciãs respeitáveis conduzidos à prisão sob algemas e pancadas. Os filhos arrancados do colo maternal entre lágrimas e apelos comovedores. Tempestade sinistra caíra sobre os seguidores do crucificado que se submetiam a punições injustas de olhos postos no céu. Se entregavam. Então, meus irmãos, quando Nero decretou, havia soldados que fazia, mas fazia com requinte de perversidade. Então,
Nero adquire a responsabilidade dele, sim, mas o soldado também. O soldado também. Porque isso acontece, vamos pegar no nosso dia a dia, no cotidiano. Às vezes você está numa empresa, você está no serviço público, e existe uma regra. Você dessa regra faz uma perversidade. No serviço público, dentro de uma empresa. É como se nós trouxéssemos ainda isso arraigado em nós. A gente não manda matar. Mas a gente mata moralmente muita gente. É o que o Áquila e a Prisca falaram para o Saulo lá no deserto. O que eles passaram. Né? O que eles passaram. Né? E que o Áquila diz. Que a Prisca fala que Paulo talvez nem soubesse, né? Que Saulo talvez nem soubesse. Mas por quê? Porque ele mandava fazer e não ia. Tinha os abusos, né? Não ia conferir. Verificar, conferir, e aconteciam os abusos, né? De nada valeram para Nero as ponderações dos patrícios ilustres, que ainda cultivavam as tradições de prudência e honestidade. Quanto se aproximava da autoridade imperial, com a valiosa contribuição de sugestões justas, né? Eram declarados suspeitos, agravando a situação. Se de repente, por exemplo, nós tínhamos, o Paulo tinha amigos dentro. O Acácio Domício. O Acácio era do. E se Acácio fosse lá para tentar falar, a pessoa jogava para ele e vai ser preso. Provavelmente já ia ser preso. Provavelmente seria preso. Então era um momento realmente muito difícil. Agravando a situação. O filho de Agripina, quem é o filho de Agripina? Nero. E seus áulicos, né, que são aqueles que fazem parte da corte. É. Imediatos deliberaram que se oferecesse ao povo o primeiro espetáculo no princípio de agosto de 64. Primeiro espetáculo. O incêndio foi em que mês? Julho. Como positiva demonstração das providências oficiais contra os supostos autores do nefando atentado, as demais vítimas, isto é, todos os prisioneiros que chegassem ao cárcere depois da festa inicial serviriam de ornamentos aos futuros regozijos, à medida que a cidade pudesse recompor-se com as novas construções em perspectiva. Para isso, determinara-se, olha só, a reedificação imediata do grande circo. Vamos construir primeiro o grande circo, que é para poder fazer o espetáculo, matar os cristãos. Mas, meus irmãos, é muito bonito, mas é como se fosse assim. Pensa que dentro da tua casa, os teus filhos estão passando fome, não tem médicos para cuidar dos meninos, a casa está desabando, e tu vai, tu pega o teu dinheiro e faz um campo de futebol. Faz sentido? Aqui no Brasil não faz isso. Aqui no Brasil faz. Porque o mundial era isso, né? É isso que eu quero falar. Hoje não tive educação, o que mais fizemos também? Fizemos estado de futebol. A gente fala, então, quando a gente fala de Nero, a gente se espanta que está toda essa dificuldade e ele vai reedificar imediatamente o circo para fazer um show. Gente, quando a gente olha para esse monumento, é uma crítica realmente. É para esse monumento. O elefante branco. Mas para as nossas condições, para a nossa casa, é o cúmulo da ignorância e da bestialidade. Entendeu? Então você vê ainda como nós temos essas raízes e ainda cultuamos um pouco isso. Entendeu? Infelizmente. No ano, agosto de 64. Antes de atender às próprias necessidades da corte, o imperador desejava as simpatias do povo ignorante e sofredor, alimentando o que pudesse satisfazer seus estranhos caprichos. A primeira carnificina, destinada a distrair o ânimo popular, foi levada a efeito em jardins imensos, na parte que permanecera imune da destruição, por entre orgias indecorosas de que participaram a plebe e a grande fração
do patriciado, que se entregara à dissolução e ao desregramento. Você vê essa encrenca também das orgias na área sexual? Isso, ó. A festividade prolongou-se por noites sucessivas sobre a claridade de esplêndida iluminação e o ritmo harmonioso de numerosas orquestras que inundavam o ar de melodias enternecedoras nos lagos artificiais, tá? Lagos artificiais. Deslizavam barcos graciosos, artisticamente iluminados. No seio da paisagem, favorecida pelas sombras da noite, que as tochas poderosas não conseguiam afastar de todo, repastava-se, eles comiam, se alimentavam, devassidão em jogo franco. Ao lado das expressões festivas, enfileiravam-se as do martírio dos pobres condenados. Os cristãos eram entregues ao povo para o castigo que ele julgasse mais justo. Para isso, com intervalos regulares, os jardins estavam cheios de cruzes, de portes, de açoites e numerosos instrumentos outros de flagelação. Cada um escolhia o que fazer com o cristão. Havia guardas imperiais para auxiliar as atividades punitivas. Em fogueiras preparadas encontravam-se água e azeite fervente, bem como pontas de ferro em brasa para os que desejassem aplicá-las. Ainda tem criaturas assim, olha, tem um acidente ali, um cara tá cabeça para um lado, o cidadão, todo mundo corre para ver. É uma morbidez incrível. Ninguém lembra de fazer uma prece, não quer ver a desgraça. Você pode ver. Se você põe no jornal uma desgraça, vende bastante. E eles, aqueles, e de certa forma, meus irmãos, chamam de voyeurismo, a pessoa sente um certo prazer vendo. Então, isso aqui, eles sentiam prazer em ver e em fazer. Porque diz assim: olha, o material estava exposto, cada um fazia o que quisesse com o cristão. No livro 50 anos depois, ele comenta que os idosos, quando eram soltos nos circos, né, o idoso não tinha graça, porque o idoso não corria. O leão pegava rápido. Então, o que ele fazia com o idoso? Amarrava os idosos nos portes, incendiava, que era para iluminar a arena. Tamanha crueldade. É muita crueldade. Então, a gente lê Paulo Estevam e te diz: nossa, eu estou bem. Estou reclamando do quê? Porque não é esse testemunho que Jesus está me chamando a dar? Os gemidos e soluços dos desgraçados casavam-se ironicamente com as notas harmoniosas dos alaúdes. Uns expiravam entre lágrimas e preces aos apupos, né, à vaia, né, do povo. Outros entregavam-se estoicamente ao martírio, contemplando o céu alto e estrelado. Então, uns era com lágrimas, outro não emitia um som, só olhando para o céu e agradecendo. A linguagem mais forte será pobre para traduzir as dores imensas da grei cristã naqueles dias angustiosos. Tá? Grei é sociedade, tá, gente? Olha o que ele diz. A linguagem mais forte será pobre para traduzir as dores imensas da sociedade cristã naqueles dias angustiosos. Não obstante os tormentos inenarráveis, isso não tem nem como eu contar, gente. Os seguidores fiéis de Jesus revelaram o poder da fé àquela sociedade perversa e decadente, afrontando as torturas que lhes cabiam. Interrogados nos tribunais, em momento tão trágico, declaravam abertamente sua confiança em Cristo Jesus, aceitando os sofrimentos com humildade, por amor ao seu nome.
Aquele heroísmo parecia acirrar ainda mais os ânimos da multidão animalizada. Inventavam-se novos gêneros de suplício. A perversidade apresentava diariamente números novos em sua venenosa facúndia. É fala, tá, gente? Que seria a fala. Mas os cristãos pareciam possuídos de energias diferentes das conhecidas nos campos de batalhas sanguinolentas. A paciência invencível, a fé poderosa, a capacidade moral de resistência assombravam os mais afoitos. Não foram poucos os que se entregaram ao sacrifício cantando. Em Humberto de Campos, a última mensagem do livro Boa Nova é da Mãe Maria. E lá ele retrata que Jesus esteve com Maria, ele entrou como um peregrino para ela atender, era noite, escuro, não tinha energia, né? Mas o som da voz daquele peregrino fazia com que o coração dela vibrasse. Ela gostava da harmonia. E todos a chamavam de mãe. Então aquele homem a chamou de mãe, imaginou que fosse só mais um. Mas no diálogo ela depois identificou. E ela procurou a chaga, a que mais doeu no coração dela, que foi a lança que pegou o coração de Jesus. E ela lhe viu e disse: meu filho amado. É muito emocionante. E ela desmaia, passa uma semana adoecida. E 7, 8 dias ela desencarna. E os anjos espirituais vão buscá-la. Jesus não foi. E eles disseram assim: mãe, faça qualquer pedido. O que a senhora gostaria nesse momento? Gente, o que uma mãe mais queria naquele momento? Deu filho. Eu gostaria de ir até Roma, porque eu sei que lá estão morrendo cristãos em nome do meu filho. Porque vocês lembram que quando Paulo estava indo para Roma, Maria foi se despedir? Foi lá na praia. Foi lá na praia, então ela estava encarnada. Então, o que estava acontecendo em Roma repercutiu. Então, olha o pedido dessa mulher. Ela quer ver os cristãos que estavam morrendo. Ela acabou de pedir, já foi transportada. E conta Humberto de Campos que ela se assusta com a grandiosidade do Império. E foi até uma prisão. E viu crianças, jovens, idosos, ela se compadeceu. E tinha uma jovem no canto com um olhar muito assombrado. Ela se aproximou dessa jovem, acarinhou e disse assim: minha filha, cante. Cante. E a menina se levantou e começou a cantar. E aí os outros olharam e começaram a cantar. E a partir daquele momento, todos os cristãos que adentravam na arena entravam cantando. Então aqui, no ano de 64, a nossa mãezinha já tinha partido para o mundo espiritual. Logo depois ela foi recolhida para encontrar com o filho amado dela. Diz: meu pai preparou um lugar para ti. Fantástico. E hoje nós sabemos que a Mãe Maria é responsável pelo Hospital Maria de Nazaré. A memória de suicídios fica bem retratada. A pedido de Jesus. Porque tem que ter muito amor para cuidar de um coração adoecido. E só amor de mãe. Meus irmãos, então nossa irmã já está posta, a nossa oração final é hoje. Nós temos a gratidão de ser acariciado pela música. Já agradecemos a Jesus por essa oportunidade. É muito bom nós nos reunirmos em torno do Evangelho. Agradecemos aos amigos espirituais que nos conduziram, nos inspiraram, nos auxiliaram. Nunca devemos perder a fé no nosso Pai, confiar. Se ainda não veio a resposta, aguarda. Porque às vezes a resposta que Ele está dando não é o que a gente quer, mas é a resposta. A gente só tem que entender. Então, sempre estar perseverante. E quando acharmos que a nossa cruz está pesada, lê a obra Paulo Estevam. E aí você vai ver que o testemunho que estão pedindo da gente é praticamente nada.
Então, que Jesus nos abençoe. Mestre Jesus, neste momento elevo meu pensamento. Com palavras simples do coração faço a minha oração e peço pelos meus irmãos que estão a sofrer na escuridão, e que possamos ter a compreensão de amar o próximo e dar o perdão, e que a luz do grande Criador transforme o homem em amor, e que possamos, Mestre Jesus, sermos como o Senhor. Mestre Jesus, neste momento elevo meu pensamento. Com palavras simples do coração faço a minha oração e peço pelos meus irmãos que estão a sofrer na escuridão, e que possamos ter a compreensão de amar o próximo e dar o perdão, e que a luz do grande Criador transforme o homem em amor, e que possamos, Mestre Jesus, sermos como o Senhor. Transforma